Olá, Amadinhos! Sejam bem-vindos a mais uma aula de língua portuguesa comigo, professora Márcia Ramos. Vamos lá para a nossa aula 70.1. Trabalharemos a interpretação textual fazendo uso de que, Amadinha? Analisando as figuras né, de linguagem. Aí você vai analisar o seguinte: a questão da fonética, né? Vamos trabalhar as figuras sonoras. Mas dentro do texto. Vamos lá, então? Aula 70.1, né? Figura de linguagem ligada ao aspecto fonético. Então, essa primeira, então, o aspecto fonético vai ser a figura de, é, de sintaxe, não, a de fonética, sonoridade, né? De harmonia. Vamos lá, figura de linguagem parte 1. Então, aqui nós temos a nossa árvore do conhecimento, né? Com a temática da aula. Tá certo? Mais um conteúdo, né? Ou mais um objeto de estudo, né? Para você, amadinho, armazenar no seu HD. Beleza? Então, vamos lá. Então, a, estilí a estilística ocupa-se dos recursos que promovem a criatividade linguística. Vamos lá. O uso da linguagem figurada está presente na poesia, nos romances, nas propagandas nos ensaios, nas manchetes, enfim, onde houver a intenção de dar à linguagem um colorido, uma graça, um efeito, um sentido e muito mais. Beleza? Então olha só, tem muito mais aí, tá certo? Então quais são, né, a estilística? Nós vamos pegar aqui as figuras que analisando o aspecto sonoro, né, aspecto fonético, o aspecto de harmonia. então figuras de harmonia, figura de sonoridade é o que? então analisando a questão as figuras sonoras. Então nas figuras sonoras, nós temos essa daqui ó, onomatopeia, você já ouviu falar? aliteração, assonância e paranomásia. Então, todas estas daqui, Estão relacionadas à questão das, da, do aspecto fonético, do aspecto sonoro. Então, ligado ao som. Então, onomatopeia. O que, que você entende por onomatopeia? Relembrando. Vamos lá, puxa aí, já teve uma aula lá no nivelamento falando sobre onomatopeia. Quando a gente trabalhou história em quadrinho, faz uso, né, da, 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 de onomatopeia. Tá certo? Porque é aquela reprodução de ruídos. Né? Que ruídos são esses? Vamos lá, vamos lembrar: ruído, som. Então, nós temos aqui, ó. Se eu, eu, eu bater aqui, ó. Representando esse toque na madeira, é melhor. Aí vai: toque, toque, toque. Então, então, representando a batida que eu tô fazendo aqui na madeira, esse toque, toque. Então, onomatopeia. Aí tem a literação. Tem a assonância e tem a paranomásia. Beleza? Tudo você vai ver assim. Falou valor dessas figuras aqui você vai é, relacionar ao som. Beleza? Então, mas antes também, né? É necessário você fazer, né? A buscar aí na sua bagagem. Vamos lá, aqui tem mala. Mas buscar na sua bagagem, no seu conhecimento prévio, né, no seu conhecimento de mundo. O que é denotação? É o que é conotação? Denotação, o que, que você tá vendo aí? Você tá vendo o que, amadinho? Vamos lá? Várias né, bagagens, né? Várias malas, né? Assim? Várias bolsas. Então, aqui, então, quando eu falo mala, bolsa, né? Eu estou falando no sentido literal, no sentido real, no que a gente encontra no dicionário. Então, aí é bolsa mesmo, mala mesmo. Tá certo? Então, denotação: ocorre quando a palavra é empregada em seu sentido usual, literal, referindo-se a uma realidade concreta ou imaginária. Então, o que é mala? Lá que você encontra no dicionário. Então nós temos aqui, ó, a definição, a definição de mala: saco de couro ou pano, caixa de madeira revestida de couro ou lona, destinada geralmente ao transporte de roupas. Aqui é esse conceito, é do dicionário da língua portuguesa Francisco da Silveira Bueno, tá certo? Mas então saco de couro ou pano. Então nós temos aqui, ó, várias malas, né? Tem de tecido, tá certo aqui. Tem aquela que é revestida de, é, de do material de plástico, né? O plástico. a Outra é couro mesmo. A outra é lona. E como apareceu lá no tempo de antigamente, temos aqui, ó, a malinha, né? Que era produzida, era madeira e revestida de couro. Vocês chegaram já ver isso que é esse estilo de, de mala então maleta mala maleta não é mesmo então aqui ó então quando falar mala então no sentido real da palavra mala beleza e aqui temos aqui olha essa um origami aparecendo para vocês né a conotação Amadinho. e a conotação se é a conotação é sentido usual o real literal que a gente encontra no dicionário ou quando eu falo a mala, a mala lá, daquela que vai levar a roupa. Tá certo? E no sentido conotativo? Conotação. O que, que você entende pela palavra conotação? É quando eu uso, né? Quando te dá aquela brecha de várias, né? Significado, várias interpretações. Beleza? Então, nós temos aqui o um sentido figurado. Então, vamos aqui. Conotação ocorre quando a palavra é empregada em sentido figurado, associativo possibilitando várias interpretações. Tá certo? Então, aqui, ó, olha só: ó, faria de tudo para conseguir a chave do seu coração. A chave do seu coração. Já é a quinta vez que perco as chaves do meu, do meu armário. Então, agora que eu tenho, tenho chave e tenho chave. Então, na primeira, olha só. Então, quando você fala aí, você vai perceber que uma te dá o quê? Uma, um, uma interpretação de, de, dessa chave, de, de conseguir conquistá-la, de, de conseguir abrir né, essa parte emotiva sentimental e a chave mesmo tá certo do sentido real mesmo beleza de chave de chaveiro que abre a porta beleza então mais outra aqui para melhorar aqui esse entendimento de conotação você é um mala Roberto Será que é o um mala que sentido é mala de mala mesmo ou mala de um peso? E aí, você vai que não é, é essa mala, quando ele fala que você é uma mala, Roberto, ó, tá no sentido conotativo, tá no sentido figurado. Aí o seu tenho aqui, você esqueceu minha mala em casa. Esqueceu minha mala em casa. Essa daqui ó tá no sentido real. A mala de levar a roupa, né? que vai é, de colocar os seus pertences. Já aqui, não. Na primeira, o mala é quem é o Roberto, beleza? Aí vem várias inter. Quanto que você usa para uma pessoa? Olha ali o mala. Que mala é esse? Pessoa enrolada, né? É uma pessoa de confiança? Esse mala, entendeu? Aí, qual outro sentido de mala que você interpreta para essa primeira frase? Que eu poderia falar aí? Você é um mala, Roberto. Que ele é enrolão, que não é de confiança. O que mais? Que é um peso. E aí? O que mais que eu posso colocar aqui nesse sentido de mala? Então, está te dando várias, né? Tá dando uma brecha para você tirar várias interpretações. Para esse mala que é o Roberto, mas quando fala assim, esqueceu minha mala em casa aí, na mala já vem um pensamento que da mala mesmo, né? Exatamente, exata, lá da malinha lá que tá com a sua roupinha. Vamos fazer uma malinha aqui. Essa malinha aqui ó, tá mais pra uma bolsa do que uma mala, né? Vou que colocar uma, umas rodinhas para dizer que é aquelas que a gente pode colocar, beleza. Aqui, a mala, a mala de bolsa mesmo. E a primeira que a pessoa é enrolada. Tá certo? Então, quando eu falo, tem, quando eu tiver várias interpretações, está no sentido figurado. Se é o um sentido, o mesmo se é, no sentido real, é o um sentido denotativo. Tá certo? Olha só, figuras ligadas ao aspecto sonoro. Então, chegando aqui para vocês a paro paranomásia, né? Aí, ó, pa, vai ser parecida. né? Ou na pronúncia ou na escrita. Então, vai ter aquela questão do trocadilho. Presta atenção. Ó. Consiste no emprego de vocábulos semelhantes no um som, mais diferente opostos nos sentidos, no sentido. Todo trocadilho vale dar paranomásia. Os poetas, jornalistas, redatores também utilizam para dar elegância ao texto. Então, parecidas são parecidas, ó, parecidas nos, na, na, na hora de pronunciar, né, é uma, uma um pouco da semelhança, tá certo? Por isso que falar parecidas também tá né? paronomásia trocadilho então aqui eu tenho mas não temas nem temas então aqui houve né uma combinação é né? sonora então parecida então próxima então eu tenho um trocadilho que é a paronomásia beleza mais outra aqui para vocês vocês perceberem aqui essa questão da paranomase. então aspecto sonoro você vai ficar prestando atenção no som tá certo na fonética som presta atenção todos todos nove nos braços o tomaram criando com seu leite no seu leito então aqui, ó, leite e leito né? Sons parecidos semelhantes, tá certo? Mas sei claro que o significado é diferente. Então, esse trechinho aqui é de Luiz Vaz de Camões, é lírica de Camões. Vamos lá então, Madinho, vamos tomar nota aqui um pouquinho, né? Aqui eu tenho outro ó. com os preços, é, com os preços praticados em planos de saúde, uma simples fatura. Em decorrência de uma fratura, pode acabar com a nossa fartura. Então, olha só, lá brincadeira aí, né? Ó, sons parecidos esse trocadilho. Então, eu tenho aqui, ó, fatura, fratura e fartura. Então, o trocadilho aí, ó. Aí, assim você vai, quando você vai, fala assim, vaidade vaidade. Então, ó, parecidas, né? vai vaidosa, vaidosa, vaidosa. Então, olha só, se eu, se eu falo vaidosa é uma coisa, vaidosa, já no sentido que é para pessoa idosa e embora, tá certo? Então, aí eu tô fazendo uso da paranomásia, tá? Vamos lá, amadinhos. Mais outra aqui para vocês. Nós temos o seguinte, né? No humor, a paranormalidade aparece quase sempre implícita. Vamos lá: o seno bate na porta do banheiro para entrar. O cosseno, que estava lá dentro, responde tangente. Olha só: então ele está fazendo uso de alguns elementos da matemática, né? E fazendo aqui a parte de humor, né? Ó, que o sino bate na porta, não, mas não é o sino, é o seno mesmo. Você da matemática já sabe o seno, o cosseno. E, e quem tá lá dentro, tangente, quer dizer, tem gente. Olha só a parte humorística aí, né? Aí, ó, cerveja, como são as Cerveja, como são as coisas? Você não me conhece, não sabe de onde eu vinho, por isso não me compare com qualquer um. Vocês conseguiram? Você não me conhece. É, você, você veja, veja, como são as coisas. Você não me conhece, não, não sabe de, de onde eu venho, por isso não me compare com qualquer um. Aí ele fala qualquer Hum. então fazendo uso de que? De algumas bebidas, né? Aí vai aqui a cerveja, conhaque, campari e rum e vinho. Tá certo? Então, aqui está implícita. Paranomasia, troca de... Então, sempre trabalhando essa questão sonora. Mais outra aqui para vocês, né? Aliteração. A literação, Amadinho, você já sabe que vai ser a repetição de um fonema consonantal, tá certo? Ó, a gente brincava muito, ó. O rato roeu a roupa do rei de Roma. Ó, qual, qual a letra? Qual é a consoante? Qual é o som consonantal que repete aí? Aí você vai ver que é a repetição da letra A. R, da consoante R. E se você falar bem rápido, vai dar aquela questão que o rato, né? Tá roendo. O R, R. Assim. Vamos dizer assim, né? O, o barulho do, do, do ruído, né? Então aqui vamos ver uma, uma outra frase para você visualizar. Eu já falei: o rato roeu a roupa do rei de Roma. E aqui. Vai fa falar o seguinte, fogem fluidas fluindo, fluindo, a fina flor dos feno. Aí, a vogal, que vogal, Amadinha? Que a, a literação é consoante. Que vogal que tem aqui? Tem o um O, mas eu tô, vou falar da letra F, F é consoante. Então, a sequência né, do, do som consonotal. No caso aqui, tá parecido, que está repetindo. A letra F, tá? Fogem, fluida, fluindo, fina, flor, feno. Então, o que, que acontece aqui? A Aliteração, repetição, né? Do fonema com No caso aqui, o F: casas, carro, casas, casos, capital. Encarcerada, colos, calo, cuspo, caspa. Então nós temos aqui, né, é, um fragmento, né, de David Morão Ferreira. Então ele fez o uso do que, da desse recurso, né, estilístico, que é a literação, a figura de linguagem sonora, fazendo uso da consoante, né, do fonema k, né, o, o c, a letra c, mas o fonema é o cal. Tanto que eu nem contei. Na parte que ele usa aqui, ó. Encarcerada. Tem o um C, mas só que não é o mesmo fonema. Tá certo? Ele só tá pegando o C. Beleza? Então, você vai prestar atenção assim. Repetição do fonema consonantal. Eu tenho o quê? Aliteração. Aliteração. Repetição de consoantes. <coughs> Mais outra aqui. Em certos textos, a literação cria um efeito onomatopaico, né? Ou seja, é, as consoantes são utilizadas para reproduzir determinados sons. Então, vamos ver aqui, né? tem a imagem que será, né? Ó, pátria, eu semente que nasci do vento. Eu que não vou e nem venho, eu que permaneço. Ó, pátria, eu semente que nasci do vento, eu que não vou e nem venho. Claro que aí deu, deu um pouquinho no, no eu que permaneço. O que está que acontecendo aí? Aqui você vai perceber essa questão: vento, não vou nem venho. Então aí você tá vendo assim a repetição próxima, né, De quem? Do, do V, para dar essa questão, né? Do barulho, do vento, né? Mas teria que fazer uma leitura assim com, pausadamente, né? Reproduzindo essa questão da, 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 da repetição para fazer o barulho, né? Eu que não vou, nem venho, tá certo? Então, tome nota. Aí, amadinho, vamos tomando nota. Agora chegando aqui para vocês, né? A assonância, agora lá falamos da literação consoante. Agora, a assonância vai ser os sons, né, repetidos do fonema vocálico, né? Fondas vogais. Quais são? Vamos lá. Sem lenço, sem documento. Então, aí, ó, repetição da mesma vogal, ó. E. Ó, sem. Em cada palavra tem a, a vogal E. Então, ó, repetição de um fonema vocal. Qual é esse fonema vocal? Qual é a vogal que apareceu aqui na, na canção Alegria Alegria de Caetano Veloso? Então, você vê aí o E, Beleza? Tá entendendo a você vai fazer ligação Vou com a vogal fonema né? vocálico. Pense forte, pense forte. Olha só, pense ainda. Faz a brincadeira, né? Pense forte, pense forte. forte. Então, aí eu tenho a repetição do e e tem a repetição da vogal ó. Beleza. Tanto que aqui eu poderia também dizer, tanto do forte pro, pro forge que é o que? Uma paranomásia. Tá certo? Um trocadilho. Não é mesmo? Mas aqui eu tô pegando somente a questão aqui da repetição da vogal e, tá certo? Para a assonância. Então, vão tomando nota quando eu falar a assonância, a repetição de, de um fonema vocálico. Se eu falar a aliteração, repetição do fonema consonantal. Agora, amadinho, aqui para vocês a onomatopeia. né? Lembra lá quando eu fiz o barulho aqui na madeira? Reproduzindo aí? É o toque-toque. Isso com a minha mão fechada. E se eu fizer com a mão aberta, já vai mudar o som ser pam pam pam, tá certo? Onomatopeia consiste no emprego de palavras que reproduzem sons ou ruídos da natureza, de animais ou de objetos, tá certo? Então, ó, se eu quero ó, vamos lá reproduzir o som de um passarinho muito famoso, ó. Aí você vai lembrar lá do Benvi, ben vi né? Que ele fala, ó, que ele reproduz o som, ele fala não, que ele reproduz esse som, né, o barulho, né? Então, aqui também, é para quando cai alguma coisa, se você se machuca, aí o que, que vai fazer um barulhete, é pô, bunda. Mas quando você está contando uma história, onde que está presente a, a onomatopeia nas histórias em quadrinhos, tá certo? Sempre tem nas histórias em quadrinho é uma das características, né, Para texto, história em quadrinho é tirinha tudo tem ah, vai estar lá presente o nomatopeia então aqui pop bang é, splash bang oh é bomba tá certo para produzir um barulho mais forte aí coloca bem agitado ah jogou água splash oh deu um beijinho smack então você já vai Fazendo a simulação, não é mesmo? Do, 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 da do, da imagem que está sendo reproduzida. O que, que ele está fazendo? Que ação que ele está fazendo? Aí você vai reproduzir. Por exemplo, a Mônica bateu na um cebolinha, né? Usando o seu coelhinho. Qual o barulho que vai fazer? Bum! Né? Vai fazer um monte de sinalzinho. Então, esse boom aí que ela tacou a porrada nele. Beleza? O cachorro do sítio não para de latir. Au, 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 au. O dia todo. Então, aqui, ó. Reprodução do latido do cachorro. Esse assim. au, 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 au. Então, o cachorro tá latindo bastante. Beleza? O que o barulho. O, o que o. Na hora que ele vai atacar, né? Ele faz esse latido, eu tá fazendo muito barulho. Fala que se fosse um gato, não ia ser latino, né? Ia ser miau. O que o um gato faz? Miau, miau, né? Assim, então você reproduz. Eu estou reproduzindo, né? Como que eu acho que ou que eu, eu ouço? Eu falo miau, beleza. Aqui ó, para vocês, agora a questão do, do de um texto, né? De Martins Ponte, a dança conferência recitada por Coliseu Santista em favor do asilo de ófas. Então vamos ver aqui: o Batuque. Bom, olha só o som, amadinho, ou no título, né? Batuque. O que, que eu tenho do lado aí? Eu tenho uma pessoa com um tambor que vai fazer o batuque. O barulho, né? A batida. Então, lá, ah, a rataplans tarapantães de tamborins, rocas, tutuques de zabumbas e retumbas, e o tamborilando ininterrupta no tabarel das muçambas e os barundum, barundum dos tabacos. Então aqui ó, aqui até falando se você for falar bem rápido, eu não vou falar rápido aqui, Amadia porque aí você vai reproduzir, né, o barulho como se fosse o batuque, né, da, o barulho que, que o tambor faz. Então aqui nesse efeito estamos, vai estar, estão presentes a literação. Por que, que a literação, amadinho? Vamos lembrar? Porque é repetição de consoantes, né? De consoantes. Também Vai estar presente o que? A assonância, a repetição de sons vocálicos, não né? assim? E, e os efeitos, o que? Que vão fazer criar onomatopeia, que vai ser a reprodução do barulho, dos ruídos, né? Os sons. Então nós temos aqui as aliterações e a assonância criam efeitos onomatopeicos, tá certo? Então, você aí, amadinho, tá? Professora presencial, professor presencial, vai escolher um aluno para fazer a leitura aqui e para o outro, pode ser em grupo, para perceber essa questão, né? Dessa é, é, produção sonora fonética, tá bom? Agora, o roçado rio nas pedras e nas margens. Reza, reza o rio. Correm para o rio e o rio para o mar. Reza a correnteza, roça a beira, a doura areia. Então, aqui também, né? Essa questão da, da, da reprodução sonora, fonética, né? Batendo, né? O barulho do mar, o barulho que faz. Beleza? Então, aqui é, a música, é um trechinho, né? De, da música Luz do Sol do Caetano Veloso. Então, aqui nós temos o seguinte, ó: identifique em cada ditado popular, preste atenção, ó, é, a seguir as palavras que indicam paranomásia. Isso aqui é para você praticar, para a gente praticar agora, tá certo? Aí nós temos aqui, ó: quem procura sempre acha. Se não prego uma taxa. Muito riso, pouco ciso. Falar é prata, calar é ouro. Então, espera aí, amadinho, faltou aqui, ó. Eu acrescentar aqui, ó. Então aqui é falar, tá? Vamos ajeitar aqui. Falar é prata, calar é Ouro, então vamos praticar. Você vai identificar em cada ditado, né? Cada expressão popular a palavra que está fazendo o que? Paranomásia, né? O trocadilho. Sons parecidos, sonhos semelhantes. Qual que você marcaria? Qual a palavra da primeira? Hum? Quem procura sempre acha, se não prego, uma taxa. Bem fácil, tá? Bem fácil essa primeira, amadinho. Vamos lá, então, para o mais da letra A, eu tenho acha com taxa, sons parecidos. Muito riso, pouco siso. Muito riso, pouco siso. Então, qualquer, aí você pega o riso e o siso, sons semelhantes. Falar é prata, calar é ouro. Então você já sabe, né? Falar e calar, tá certo? Vamos ver se realmente você conseguiu. Então nós temos aqui, né? Aqui o gabarito tá em destaque para vocês e eu já tinha destacado aí, belezinha. Então vamos lá, então. Observe os versos da canção de Vinícius de Moraes. Lá vem um pato, pata aqui, pata -colá. Agora você vai... Lá vem um pato, pata aqui, pata -colá. Aí... Aí tem um... mais. lá vem um pato para ver o que, que vai dar. É canção de Toquinho e Vinícius de Moraes. Você vai identificar uma figura de linguagem empregada. Qual foi? A figura de linguagem empregada aí. Aí temos a outra. A que comportamento do pato, você acha que o segundo verso se se refere? Pata aqui, pata colar. E aí? Aí essa resposta, Madinha, é pessoal. Vocês vão discutir aí. para ver. Aí eu quero eu quero saber de que cada qual qual foi a interpretação de vocês. Então, aqui, qual a figura presente? Também tá, tá fácil. eu vou dizer que é o quê? Hum? Aí você vai ver que é a. É o quê? A assonância, né? Repetição, ó. Pataqui, aqui, Repetição da vogal a. Então, é a presença de. Da, a, figura de linguagem? A assonância. Tá certo? Aí, professor, presencial. Aí você vai dizer para mim, a que comportamento do pato você acha que o segundo verso se refere? Eu quero ver a resposta de vocês de, depois, tá bom? Então saindo aqui, vamos lá para o nosso momento, né? Da hora de produzir, né? Nós temos aqui o trabalhão do gênero. O que que você vai produzir? E por que que vai produzir, né? Você vai fazer uma produção textual? Né, usando o gênero poema. E nesse poema, você vai fazer uso né, das figuras de linguagem da literação, é, repetição de consoante, assonância, repetição da vogal, sons vocálicos, paronomásia, para você já sabe que é a questão de palavras parecidas né, ou semelhantes e onomatopeia que é reprodução do de ruídos, tá certo? Então olha só aqui, hum, pegando, né, esse poema de Machado de Assis. Ó. a mulher é um catavento. Vai o vento, vai ao vento que soprar. Como vai também ao vento turbulento, turbulento e incerto o mar. Então, aqui ele fez uso da figura de linguagem, tá certo? E a maioria do, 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 dos escritores, né, ele, ele, ele usa, eles usam este tipo de recurso, tá certo? Para ficar mais expressivo, né, o seu texto. E, e é bom você é, se ligar que não é somente em poema, em, em, em versos, né, que vai aparecer, né? Que vai ter o uso né, das figuras de linguagem também teremos em textos em prosa, tá bom? Mas a produção de vocês para o trabalhão no gênero vai ser poema: Terá versos. belezinha? Então, aí uma boa produção, tá? E daqui a pouco, Amadinho, ó, eu retorno né, para a nossa revisão. Da aula, tá certo? Até lá!